hug and we love to kiss. It's scientifically proven that hugging and being more affectionate towards each other is not only better for social reasons, it's also good for our health. And the fact that we're trying to use that also to eliminate discrimination and to show people that we can hug each other and we can all be different but have one thing in common, which is the capacity to love, I find it wonderful. Os abraçaços foram momentos assim de compartilhamento mesmo, de sentimento, que era a ideia mesmo do que a gente estava querendo passar, usando o espírito olímpico, usando a carta olímpica, os princípios de tolerância e passar essa mensagem de tolerância. E além disso, também uma mensagem de prevenção. Já foram mais de 400 mil preservativos distribuídos e 200 mil saquinhos de lubrificante, também levando as fitas métricas que são aí para medir o abraço e que do outro lado também tem as mensagens de prevenção e de testagem. A ideia é deixar o legado de uma mensagem positiva, do abraço, da tolerância e também a inclusão das pessoas que são mais vulneráveis à epidemia de AIDS. Essa é a nossa campanha, Eu Abraço. Abraço da diversidade, da igualdade, o abraço da vida, do amor, da tolerância. Vamos amar, vamos viver. Viva a vida!